João. João, beleza? Essa é a segunda entrevista de hoje. João, beleza? Boa noite, Tudo Paulo. bem? Boa noite, Tudo com João. você? Tudo tranquilo? Seja bem-vindo ao nosso palco Muito virtual aqui do obrigado. Bar Museu da Esquina. Bem, É um prazer estar essa é a aqui. nossa. Que bom, que bom. Essa é a nossa segunda entrevista com mais um participante do segundo festival Estação das Artes do Bar do Museu Clube da Esquina. João Beleza está defendendo a música Tanto Faz. Correto? Corretíssimo. Maravilha. Então vamos lá. João, como eu disse, esse festival é um oferecimento do Bar do Museu Clube da Esquina e do Laboral Cultural de Belo Horizonte. Essa entrevista, né? Entrevista é uma parceria entre o Bar do Museu e o Laboral Cultural de Belo Horizonte. Muito bem, gostaria de começar primeiro esse nosso bate-papo conhecendo um pouco do João Beleza, né? Vamos falar um pouquinho aí, você contar um pouco a sua história, como é que a Ô música. Paulo, eu tenho que dizer que a música esteve comigo sempre desde que eu nasci. Você entende? Porque desde pequeno eu sempre gostei de cantar, de ouvir música, sabe? A música Ok. sempre teve um presente na minha vida, sabe? Nietzsche até dizia que a vida sem música não tem sentido. No meu caso, para mim, se a música não tivesse aqui, para mim nem existia vida. E eu comecei a fazer violão com 9 anos e fazer canto com 13 anos. E mantém as atividades, os estudos até hoje. Ok, E hoje eu legal. canto, toco e componho também. Maravilha, João. Bacana, desde os 9 anos, então. Desde os Desde 9 anos. os 9 que eu comecei a fazer aula, que foi de violão. Mas é que quando eu falo que a música sempre teve presente na minha vida, Paulo, é porque eu sempre gostei de cantar, de ouvir música. Eu ia para casa, às vezes eu ia. Até hoje eu faço isso. Assim, eu vou indo pro carro do meu pai, que lá tem um toca CD. Aí eu não entro no carro sem o CD na minha mão para colocar para escutar. Entendi. A música, ela é o dia inteiro na sua cabeça, né? Dia inteiro, 24 horas. E foi a sua opção, você vive da música, você estuda? Como Eu que é? vivo e faço faculdade de música no. Faço no UNBH, sou aluno, inclusive, do Rodrigo Borges, filho do Marilton. Ah, tá. Que legal. Maravilha. Maravilha. No campus do Buritis? No campus do Buritis, mas agora tá no online, assim. Não tá no Sim. presencial ainda, não. Mas se Deus Ok. quiser, vai voltar ainda esse ano. Vai, tranquilo. Vai passar. Vai passar e a gente vai voltar a fazer as festas e tudo e tal. Com certeza. Muito bem, João. Então vamos começar aqui com uma rodada de perguntas. Tá? Manda E lá. durante essas perguntas a gente vai conversando também, conhecendo um pouco de você, do seu trabalho, né? Vamos lá. Primeira pergunta que eu quero te fazer é: você já conhece o Bar do Museu? Eu Já? estive aí várias vezes, inclusive prestigiando o Marilton e o Rodrigo juntos. Ah, tá. Então você já é um Eu sou muito fã frequentador, do né? bar. Ok, legal. Que bom, que bom. E você. A segunda pergunta é: onde que você viu sobre o festival? Eu estava fazendo uma aula de canto, meu professor de canto, não sei se você conhece, o Antônio Marra, ele falou comigo do festival e falou: João, esse festival é sua cara e tal. Aí eu olhei o edital e tal e me inscrevi. Ah, bacana. Legal. Então foi indicação. Foi Foi através da indicação do meu indicação. professor de canto. Ok. Bacana. Muito bem, João. Então, vamos lá. Você já falou aí, né, da sua trajetória musical, mas eu queria saber mais sobre a influência do Clube da Esquina na sua trajetória musical, na sua carreira. Ô, Como Paulo, que é? eu gosto de música brasileira, assim. Eu gosto muito de música e o que eu gosto muito é a música brasileira, sabe? O Clube da Esquina, pra mim, como é que eu vou dizer? É um dos movimentos, assim, mais legais que já surgiu na música brasileira. Eu digo até que os três movimentos, assim, de grande importância na música brasileira, assim, que trouxe uma novidade, pode ser uma revolução ou algo novo,
foi, no caso, para mim, a Bossa Nova, depois a Sim. Tropicália e depois o Clube da Esquina, falando em ordem cronológica. E o Clube da Esquina, eu gosto muito assim das harmonias, das melodias, das letras assim. E o Clube da Esquina, para mim, o mais importante é que o Clube da Esquina trouxe uma música de origem mineira em si, porque já tiveram compositores assim, cantores de Minas e tal, que faziam música e tal, mas não era uma coisa totalmente mineira. E essa coisa totalmente mineira veio com o Clube da Esquina. Ok. Esse acento, né? Essa influência, Esse esse. destaque de Minas Gerais, uma música genuinamente mineira. Ok. Legal. É. Sou obrigado a concordar. Até mesmo porque eu sou jovem há mais tempo que você. Eu estou jovem há mais tempo que você. Essa. Nasci com o primeiro disco dos Beatles. Eu nasci com o primeiro disco dos Beatles. Desde então, estou jovem. De lá para cá, eu continuo jovem. E Isso aí. aí, uma das coisas que me chama muita atenção na minha infância em Minas Gerais, o congado. E o Milton usa muito, né? Os ritmos de congado, de Filha de Reis. Ah, Bacana o isso, essa Milton usa referência. muita coisa desse tipo. Inclusive, uma Né? canção que eu gosto, tem uma canção que eu tava conhecendo, inclusive, esse ano dele, que eu acho muito bonita, que é uma música. Você deve conhecer, sim, Itamarandiba, dele do Brant, Sim, que eu acho Marandinho. bonita, uma homenagem, assim, que ele faz ao Vale do Jequitinhonha, assim. E é muito bonito, assim, que ele não só fala de Itamarandiba, mas fala de cidades que mais, são mais ou menos perto, que ele fala Turmalina, fala Diamantina, Pedra Azul, é muito bonito. Sim, verdade, verdade. Muito bem. Então, continuando aqui, você já falou, eu vou lhe fazer. Fala da sua música, da música que está concorrendo, que é Tanto Faz, Sim. né? Fala como que essa música surgiu, fala dela, da letra para gente. O Tanto Faz, o Paulo, é uma parceria minha com meu pai, sabe? Meu pai também gosta de música, assim. A família do meu pai é toda musical, inclusive. Minha avó é professora de piano. E meu pai, por mais que não tenha, não trabalhe com música, ele toca piano muito bem. A gente fez essa música. E essa música tá, inclusive, no meu primeiro projeto autoral, que, se Deus quiser, sai ainda esse ano. E aí, quando eu quis fazer Tanto Faz, eu quis fazer uma música que falasse de coisas que as pessoas, que todo mundo vive, assim, que é uma, assim, é um, no caso, o eu lírico. É um alguém que é amigo de outro alguém, mas ele não quer só amizade. Ele quer também viver uma história de amor com essa pessoa. Então, assim, é uma música que eu quis buscar falar de uma coisa que ninguém escapa de viver isso um dia, sabe? Que legal. Legal. Fala um pouquinho da letra aí pra gente. A Fala a letra, vamos ver. letra, Como o Cláudio falou dele, vamos o ver eu se você lírico, vai. por exemplo, o cara fala com a pessoa assim: você me faz sentir alguém capaz de ir muito mais além dos meus próprios planos, dos meus pensamentos, você me faz. Então, ou seja, ele tá falando pra pessoa o seguinte: nossa, você é tão legal comigo, quando eu tô, você me faz até ir além, tal. E aí, depois ele fala, daí ele se declara, ele fala: eu quero ser bem mais que seu amigo. Eu quero ser bem mais. Estar sempre contigo em qualquer lugar, tanto faz. Assim, então ele fala para a pessoa como é que ele faz, como é que esse outro alguém faz ele se sentir, e fala que ele quer mais além da amizade, que ele quer ser o grande amor, ver uma história de amor com essa pessoa. Bacana. Bem bonito. Bonito. Muito bem. Então vamos em frente. Eu vou lhe fazer aqui agora uma rodada de perguntas sobre o Clube da Esquina, tá? São três perguntas assim. Só uma delas eu vou até eliminar porque. Qual foi a influência da música do Clube da Esquina em sua região? Você é de Belo Horizonte, né? É. Você é daqui. Então. Nasci no berço do clube, né, o Paulo? Eu sou. Não tem jeito de você estar em Belo Horizonte sem ninguém saber o que é Clube da Esquina. Sim, então não tem jeito. Ok. Então vamos para as outras duas, que é: qual foi a primeira música do Clube da Esquina que você ouviu? E qual músico do Clube da Esquina que você se identifica? Músico, né? Músico, músico. Qual música? Qual a primeira música que você ouviu? Qual músico?
A primeira canção que eu ouvi na vida do clube foi Maria Maria, do Milton e do Brandt também. E eu acho assim, uma letra tão bonita, que eu acho muito bonito que os dois falam assim, que no caso, ele não está falando só de Maria, mas ele está falando da mulher em geral. Fala assim, a importância da mulher na sociedade, na vida de todos nós. E eu acho, quando eu escutei essa música pela primeira vez, assim, não tem jeito de se apaixonar pela interpretação de Milton Nascimento. Assim, seja cantando uma canção dele mesmo, até ele cantando uma canção de outra pessoa. E é lindo assim a letra, assim, quando fala quem traz na pele essa marca possui a estranha, que na verdade estranha não tem nada, mania de ter fé na vida. Dali Fernando Brant. Tá ali Fernando Brandt e Milton. Muito bem, muito bem. E qual músico você se identifica? Qual dos Olha, músicos? o Paulo, tem que dizer que eu sou ainda assim, eu sou muito jovem, tenho 20 anos assim, então assim, eu sou ainda um aprendiz de música, sabe? Mas um músico que eu tenho, que eu levo muito como referência assim para várias coisas, é sem dúvida o Milton Nascimento, sabe? Porque eu gosto assim, quando eu tô fazendo aula de canto, inclusive, até um tempo, detalhe, meu professor de canto, ele participou, assim, ele fez parte lá do elenco, lá do show do Tambores de Minas, do Milton. Então, assim, eu tenho, assim, eu sempre gostei de ouvir o Milton, assim, mas, assim, quando eu escuto o Milton, e, assim, até meu professor, assim, gosta muito do Milton também, eu também gosto, sabe? Tem jeito de não gostar, mas é porque eu também gosto muito, assim, como é que ele, pelas canções que ele escreve, pelas letras, pelas melodias, pelas harmonias, assim, e também pela voz do Milton, porque o Milton tem uma voz, assim, que é uma coisa absurda, aquela voz dele, assim, porque ao mesmo tempo que ele tá num grave, ele vai para um agudo, para um falsete, assim, que aparentemente você olha e fala assim, ah, que coisa impossível. Mas quando você. Assim, eu acho que tudo na vida você tem que arriscar, sabe? Mesmo que você não consiga. E aí eu acho legal que o Milton, eu pego o Milton também por causa da voz dele, ele tem uma técnica vocal, um falsete muito preciso, ele faz aquele falsete assim com uma, vamos dizer, com uma força assim de, com uma precisão assim que é resultado de muito treino e tal. E então assim, é para mim é Milton Nascimento. Ok, maravilha, maravilha. Muito bem, então, ô João, estamos chegando aí, ó, o nosso bate-papo é rapidinho, né? Eu quero convidar você para a gente se encontrar. Nosso próximo encontro será no dia 6 de junho. Convidar todos aí para a semifinal, no dia 6 de junho, onde que vai ser online, lógico, né? E onde nós tiraremos os 8 finalistas. Então, no dia 6 de junho, nós vamos nos encontrar virtualmente mais uma vez. Vai ser uma live onde a gente vai escolher com os jurados os 8 finalistas, né? Essa é uma etapa do festival, são as entrevistas. Essa semana teremos entrevistas a semana inteira. Começamos no sábado com Fernanda Santana e Adriana. Ontem foi Tadeu da banda Certas Canções e Lorraine Rose, esqueci o nome dela aqui, desculpa, perdão, mas eu falo depois. E hoje, Cláudio Fraga e João Beleza. Muito bem. Ok, então nós vamos encerrar com uma última pergunta, na verdade não é uma pergunta, é uma mensagem, né? Eu gostaria que você deixasse para todos os participantes uma mensagem, né? Todos que estão participando. Uma mensagem, porque a gente sabe muito bem que o Clube da Esquina, ele é formado por amigos, tem uma base que é a amizade. Então, essa é a nossa proposta com o festival, que você deixasse uma mensagem para os participantes do festival, para que a gente não tenhamos o foco na concorrência, mas na participação, né? E que é como o Clube da Esquina, que a gente possa criar laços entre os artistas e fortalecer esses laços. Deixa aí uma mensagem. Eu tenho, na verdade, assim, como eu já disse, eu sou o mais novo, assim, dos participantes, assim, eu queria dizer que eu tô com um sentimento, assim, de gratidão
por estar assim na, por ter chegado até aqui na semifinal e ao lado assim de grandes colegas assim que trouxeram canções maravilhosas assim. Então assim, acho que é muito importante que a gente mantenha esses contatos assim para a vida toda, porque assim, qualquer profissão assim, principalmente na música, o contato assim é muito importante para a vida toda assim. Às vezes você lembra de um cara assim que ele fez uma música bonita no festival, quero chamar ele para fazer uma para mim ou para fazer uma comigo e tal. Eu acho que esses contatos assim são importantes assim. E a gente vai levar para a vida toda, se Deus quiser. Muito bem, muito bem. Muito obrigado, então. Beleza, essa foi a última entrevista de hoje. Amanhã a gente volta às 19 horas com mais dois participantes para apresentar para o público, para que o público conheça. É, começamos no sábado com... Vou repetir porque eu esqueci o nome de uma e já achei aqui. Começamos no sábado com Fernanda Santana e Adriana. No domingo foi Rayane Lose e Tadeu Camargo, da banda Certas Canções. Hoje foi Cláudio Fraga o primeiro e agora encerrando com João Beleza. João Beleza, te desejo boa sorte, né? Sucesso na sua carreira e boa sorte no festival, tá bom? Muito obrigado pela participação, muito obrigado a todos aí. Amanhã a gente volta com mais uma entrevista, mais uma rodada de entrevistas. Tá joia? Valeu! Obrigado, tchau, tchau! Tchau!